um movimento que começou na Índia em 2 de outubro, no aniversário de Mahatma Gandhi, que vai terminar em Buenos Aires em dia 2 de janeiro deste ano. E nós estamos sendo convidados, estaremos lá na Câmara Municipal de Niterói, nós todos juntos, independente de estarmos vestidos de branco, porque a nossa. Mas de todo o país e principalmente das nossas famílias, porque hoje, como comemoramos, eu não posso fazer a mesma coisa que você aqui em Tel Aviv, porque depois de 2 anos de diretor, está tratando um pouquinho da minha vida profissional. Mas, e esse caminho? Esse caminho que me abriu a mim, no personal, com o Rotary, com a Universidade. Conocer a gente tan importante y tan amiga, primero a Romeo, un honor que me haya tenido la amistad.